A Polícia Militar de Piuí prendeu um homem por porte irregular de arma de fogo. Ele foi preso após uma denúncia informar que ele estava em cima de uma casa segurando uma espingarda calibre 36. O homem foi preso em flagrante e encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil de Piuí, juntamente com a espingarda e 10 munições intactas que foram apreendidas. 5 munições já haviam sido deflagradas.